aqui até havia colocado para vocês um post, né? Quem acompanhou as postagens aí no Instagram e no Facebook, falando um pouquinho da dopamina, né? A dopamina, na realidade, ela está totalmente relacionada com o fato da procrastinação, da indecisão, da gente não ter empolgação, não ter entusiasmo, ok? Para estar fazendo alguma coisa. Então, normalmente, essa falta de empolgação, de entusiasmo, né, o ato de procrastinar, que a gente sempre deixa para amanhã para fazer as coisas, nunca conclui uma tarefa, está relacionada com baixos índices, né, baixos níveis de dopamina. Tá legal? E vamos entender um pouquinho por que que isso acontece, né? A dopamina, ela é importante? Ela é importante. Né? Ela tá relacionada com a coordenação dos movimentos, ela tá relacionada com esse ciclo da recompensa cerebral que nós acabamos de falar, ela tá relacionada com a motivação, ok? Tem diversos estudos que mostram que índices altos de dopamina é o que vai nos motivar a agir em direção a uma meta, né? E quando nós atingimos essa meta, nós liberamos mais dopamina, então o prazer acaba sendo maior, né? Quando nós conquistamos alguma coisa, né, algo que nós, um objetivo, alguma coisa que você quer muito, ao conquistar isso, ok? Ou seja, atingir essa meta, consequentemente, você proporciona, né, uma liberação, ocorre uma liberação de dopamina, e isso vai aumentar esse prazer na hora da conquista. Só que ela também é importante para te motivar a caminhar por essa, né, para atingir essa meta. Então, a gente vai entender um pouquinho melhor, tá bom, a respeito dessas características, tá? Então, a procrastinação e a falta de entusiasmo para fazer alguma coisa está relacionado a baixos índices de dopamina, tá legal? Existem alguns estudos feitos com ratos, se vocês quiserem procurar até aí na internet, vocês acham bastante coisa a respeito do James Woods, tá? O que que ele fez na realidade, tá? Existem vários estudos que foram colocados, né, na realidade, um eletrodo, tá, fixado na cabeça desses ratos. Então, esse eletrodo, ele estava diretamente relacionado com alguns pontos do cérebro. E quando o ratinho, ele tinha na realidade uma região que ele tocava, como se fosse uma alavanca. Então, tinha lá o eletrodo preso na cabecinha dele. Quando ele batia a patinha nessa alavanca, ele era produzido uma descarga elétrica. E essa descarga elétrica ativava uma região do cérebro, tá? E isso foi feito com vários pontos diferentes do cérebro do animal, mas o que que se observava era o seguinte, que havia uma região que quando era estimulada por meio desse estímulo elétrico, gerava mais prazer no rato. Como que chegou a essa conclusão? Porque o ratinho, ele ia várias vezes, né? Ele aprendeu que batendo ali na manivela, ele ia ter esse estímulo elétrico, essa sensação de prazer, tá? Então, vários ratinhos, eles levavam um choquinho lá, esse estímulo elétrico, iam lá e batiam nessa manivela com a patinha diversas vezes, tá? Tem um estudo que mostra que um dos camundongos, ele chegou a ir mais de, em torno de 8 mil vezes num intervalo de um dia, tá, de 12 horas na realidade, colocar a patinha na manivela para receber esse estímulo. Então, esse estímulo, na realidade, estava numa região que produzia dopamina e, consequentemente, esse índice de satisfação acabava sendo maior, tá? E aí, teve outros estudos, né, que, na realidade, injetaram algumas substâncias químicas que bloqueavam a ação da dopamina. Então, consequentemente, o animal começava a ter um baixo nível de dopamina. E esse animal que tinha um baixo nível de dopamina, na realidade, ele tinha uma opção, vamos dizer, né? Ele optava por comer, por buscar uma alimentação em menor quantidade. Ele não tinha motivação para estar buscando essa alimentação. Em contrapartida, aqueles ratinhos que tinham alto níveis de dopamina, tá? Eles faziam muito mais esforços para chegar até a comida e muitas vezes eles
né, comiam o dobro da quantidade de alimento. Então, o animal, quando tinha baixo nível de dopamina, ele tinha pouco esforço para chegar até a comida, e quando chegava até essa comida, ele se alimentava muito pouco, né, mostrava aquela sensação de desânimo. E altos níveis de dopamina, tá, faziam com que, né, o ratinho fizesse um esforço maior para chegar até o alimento, tá legal? Então, o que que significa, né? A meta aqui do ratinho, na realidade, era conquistar o alimento, tá legal? Então, o que que a gente vai associar agora, né? A dopamina, ela representa, né, ela promove essa sensação de prazer. E cada vez que você conquista algo, ok? No caso do ratinho, conquistar algo poderia ser, né, ter o alimento ali, por exemplo, isso vai gerando mais dopamina e vai te motivando a continuar aquela ação, tá legal? Geralmente, pessoal, se nós temos uma meta muito grande, né, o que que é uma meta grande? Ah, eu quero, concluir, sei lá, o doutorado, né? Mas eu nem passei ainda numa prova de ingresso, por exemplo, né? Porque vamos supor, se eu quero fazer um doutorado, eu preciso me preparar para um exame, preciso fazer o exame, muitas vezes conseguir bolsa, enfim, né? E aí tem toda a desenvoltura do seu trabalho até você ter o título de doutor. Um exemplo. Uma meta pode ser, por exemplo, ah, eu preciso perder 30 quilos. É uma meta grande. Tá legal? Ou, por exemplo, ah, eu quero comprar uma casa, ok? Mas ainda não tenho condições financeiras nenhuma de adquirir essa casa, mas eu tenho como uma meta comprar essa casa, né? São metas grandes, ou seja, são metas que estão a longo prazo, né? Não é algo que eu vou conseguir amanhã. São metas grandes. Então, normalmente, quando a gente tem uma meta muito grande, a gente tem uma, né? Quando ela é conquistada, né? Então, vamos lá, você conseguiu comprar sua casa, tá? Você conseguiu perder 30 quilos. Quando essa meta ela é alcançada, o nosso corpo ele produz uma alta carga de dopamina, ok? No ato da conquista. Mas aí vem uma pergunta. Tudo bem, meu organismo produz dopamina se eu conseguir essa meta, que consequentemente não é fácil de atingir, ok? E aí, se eu pensar o seguinte: se eu tenho uma meta muito difícil de atingir e eu preciso de dopamina para me dar motivação para atingir essa meta, como que eu vou conseguir, né, fazer esse caminho? Como que eu vou conseguir sair do meu objetivo hoje e conquistar essa meta? Porque eu preciso de dopamina. E a dopamina ela vai ser produzida quando eu conquistar. Mas e para eu conquistar? Né, tem um papel difícil aí, né? Isso é fácil de você ter. Quando você tem uma meta muito grande, é fácil dela ser atingida? Ela não é fácil de ser atingida. E muitas vezes as pessoas desistem porque pensam na dificuldade. Só que para você conquistar essa meta, você precisa de dopamina. E como que você gera dopamina? O que que você pode fazer para gerar dosagens pequenas de dopamina que começam a te dar mais motivação para uma determinada ação? Tá legal? Isso pode ser para qualquer coisa, pessoal. Isso pode ser para você estudar. É, para você comprar uma casa, para você perder peso, qualquer coisa que para você representa uma conquista, tá? Então, normalmente, como que a gente pode fazer com que conquistar essa meta muito grande, ok? Possa ser mais fácil. Quando eu falo mais fácil, não é no sentido que, olha, nós tornamos aqui o, né, dificultamos o processo. O processo vai ser difícil do mesmo jeito. Mas o que que vai acontecer? O que que você faz para que você não procrastine? Para que você não deixe para amanhã o que você pode fazer agora? O que que você pode fazer? Na realidade, o seu corpo precisa produzir dopamina. A dopamina é o que vai te dar motivação para fazer aquilo. Como que você pode fazer com que o seu corpo produza dopamina antes de você conseguir essa meta, essa sua conquista final, porque você precisa dela, caso contrário, né? Como se você não tivesse energia ali para chegar nessa sua reta final. Então, normalmente, o que é feito é que você fragmente esse seu objetivo maior, essa sua meta maior, em pequenas metas,
Então, por exemplo, eu quero perder 30 quilos. É muito? Sim, é muito. Tá? Aí o que que acontece? Se eu quero perder 30 quilos, eu posso dividir isso em pequenas metas. Olha, a cada mês eu vou emagrecer, a minha meta vai ser emagrecer 2 quilos por mês. Já não parece ser tão difícil, ok? É lógico que eu vou precisar de vários meses até eu conseguir atingir a minha meta final, que seria emagrecer os 30 quilos. Ah, eu quero ser doutor. O que que eu preciso para ser doutor? Ah, eu preciso primeiro escolher uma universidade onde eu quero fazer. Escolhi a universidade, eu preciso me preparar para o exame. Ok? Fiz o exame, passei. Ah, eu preciso escrever um projeto. Escrever um projeto, ah, eu preciso começar, né, a colocar em prática a minha pesquisa. Tenho as disciplinas para cursar. Enfim, existe uma infinidade de ações que precisam ser feitas antes de você conquistar aquilo que você deseja. Se você fragmentar isso em pequenas ações, então eu vou ter meta 1, meta 2, meta 3, N metas, ok? E essas metas, somando todas, vão me levar a essa meta que eu considerei que é uma meta muito grande, ok? Que, ao meu ver, né, para a realidade da pessoa, muitas vezes parece ser muito grande, ok? Então, cada açãozinha dessa que eu fizer vai me levar a essa meta maior, tá? E aí, o que que acontece? Vamos supor, eu quero ser doutora. Qual que é a minha primeira meta aqui, por exemplo? A minha primeira meta vai ser passar no exame de ingresso. A partir do momento que eu fui aprovada nesse exame de ingresso, eu vou ter a conquista, ok? Então, a meta 1 foi cumprida. Eu tive a conquista. O meu organismo vai produzir dopamina? Vai produzir dopamina, porque eu tive uma pequena conquista. Não é uma conquista grande, porque o meu objetivo é ser doutora, ok? Mas é uma conquista pequena. Então, o meu objetivo é uma conquista, é uma vitória. Então, o seu organismo passa a produzir dopamina. Principalmente, pessoal, quando há comemoração. Então, sempre que a gente conquistar alguma coisa, precisa ser comemorada. Essa comemoração não precisa ser um jantar fora, não. Mas alguma coisa que faça você celebrar aquilo, tá? Pode ser você dar uns pulos aí, você ligar para alguém, mas alguma coisa que mostra que você está celebrando. Isso ajuda ainda mais a produção de dopamina. A partir do momento que você conquistou essa meta pequenininha aqui, ok? Consequentemente, o seu organismo produziu dopamina e essa dopamina vai te ajudar a seguir o seu próximo passo. E aí, a mesma coisa, você conseguiu esse próximo passo, consequentemente, você conquistou, celebrou, gerou mais dopamina e isso vai te dando mais energia para você conseguir caminhar todo nesse processo e atingir aquele seu objetivo maior, tá legal? Então, esse é um artifício que, conhecendo como a dopamina ela é produzida no nosso organismo, ela é produzida quando há uma conquista, por exemplo. Mas como que eu consigo tornar essas conquistas pequenas e mais fáceis de ser atingidas? Cada vez que eu conquistar uma coisa pequena, consequentemente, eu preciso celebrar aquilo, comemorar de certa forma do jeito que para você tá sendo comemorado, ok? Isso vai produzir ainda mais dopamina e vai te dando mais motivação para você ir fazendo os outros passos, tá? Se você não fizer isso, se você apenas enxergar a sua meta final, que é ser doutor, por exemplo, nesse exemplo que eu coloquei, então, a minha meta é ser doutor. Se você apenas enxergar isso como a sua meta final, o seu organismo só vai produzir dopamina lá no final do processo, quando você realmente conquistar esse título de doutor. Ok? Aí que você vai ter uma produção acelerada. E vai ter uma produção alta, obviamente, porque a conquista é alta. Para você aquilo é importante. Então, a conquista é alta. Tá legal? Você vai ter uma carga alta de dopamina. Mas você precisa ter pequenas cargas durante o processo, tá? Geralmente, quem trabalha com desenvolvimento pessoal sempre fala isso, não? Fragmenta o seu trabalho em pequenas coisinhas, isso vai te dando motivação. E isso é comprovado, a gente pode explicar essa questão
quimicamente falando, tá legal? Então, é bastante interessante, tá? Se vocês começarem a pensar dessa forma, né? Faça um teste. Tem alguma coisa que você quer conquistar, né? Ah, mas vai demorar um ano para eu conquistar isso. Aí pronto, aí você já desiste. Começa a ver quais são as ações que você precisa fazer para estar conquistando isso. E cada vez que você conseguir conquistar uma dessas ações, isso começa a te dar motivação e você vai produzindo dopamina até você conseguir atingir essa meta maior, tá legal? O que é importante, pessoal, para que o nosso corpo realmente produza dopamina, você precisa enxergar isso como uma conquista, ok? Você precisa enxergar isso como uma conquista. E você só vai conseguir enxergar isso como uma conquista se você elaborar uma maneira de mensurar, ok? Por exemplo, quando a gente fala de emagrecimento, é fácil essa questão de você mensurar, né? Se nós pensarmos assim, eu quero perder, por exemplo, 30 quilos. E aí eu coloquei como uma meta que a cada um mês eu preciso emagrecer 2 quilos, ok? E aí eu vou controlar minha alimentação, eu vou ir para academia, enfim, eu vou realizar algumas atividades que vão me ajudar a perder peso, ok? Não adianta só botar na cabeça que você quer emagrecer, você não tem ação, tá legal? Só que eu preciso mensurar. E como que é mensurar? Todo mês, pelo menos, eu vou ter que me subir numa balança e verificar. Ou então eu preciso tirar medidas do meu corpo, né? Pegar uma fita métrica, medir cintura, braço, ou seja, medir várias partes do seu corpo, né? Tem aquelas balanças hoje também que mede proteína, mede gordura, ou seja, você perde gordura, mas aumenta proteína. Ou seja, você precisa ter alguma coisa que permita você observar a evolução. Essa questão da academia é muito comum. A gente não se mede, não tira medida de nada, não sobe da balança, não faz nada. Aí você vai lá, se mata na academia e você não vê resultado nenhum e você desiste. Às vezes não é que você não vê o resultado, né? Não é que o resultado não existe, é que você literalmente não viu porque você não está mensurando. Então, tudo aquilo que você está fazendo precisa ser mensurável. Então, por exemplo, eu quero fazer um doutorado, tá legal? A primeira etapa do doutorado é a aprovação na prova. Isso é uma coisa que você consegue até medir? Consegue. A primeira conquista, ela tem que ser marcada pela sua aprovação na prova, por exemplo. Então, essas metas, elas precisam, essas pequenas metas, elas precisam, quando eu falo de ser mensurada, é no sentido que você precisa desenvolver, pensar em alguma coisa que mostre que você atingiu ela. E não simplesmente deixar por deixar. Se você deixar por deixar, a tendência em você procrastinar ou você desistir daquilo é grande, tá? Então, é importante que você defina aquilo que você quer, divida em tarefas e que essas tarefas, que são as pequenas metas, elas podem ser mensuráveis. Ou seja, a gente precisa perceber que você atingiu essa meta. Então, por exemplo, a minha meta é estudar mais. O que que é estudar mais? É relativo. Então, por exemplo, hoje eu estudo 1 hora por dia. Daqui um mês eu quero estar estudando 3 horas por dia. Isso é uma coisa mensurável. Então, eu preciso ter alguma forma de medir. Hoje eu leio 1 livro por ano. Eu quero passar a ler 6 livros por ano. Tá? Isso é uma coisa mensurável, você vai contar quantos livros, aí você pode dividir, obviamente, em, né, eu quero ler 6 por ano, por mês, quanto que eu tenho que ler? Então, precisa ser alguma coisa que permita você observar que a meta foi atingida. Então, por isso esse termo de mensurar. Se você não mensurar, você não vai saber que aquela meta pequena foi atingida e se você não perceber, o seu corpo não produz dopamina. Ok? Então, aqui são algumas, né, digamos assim, algumas ações que a gente pode estar fazendo, que pode estar melhorando, tá, essa produção de dopamina, ok?